Ainda não. Então amanhã ela tá com ela da cabeça. Ela anda assim meia tonta, porra. Mas você vira ela vindo pra cá. Minha mãe fez dele. A Vivi, você tá um dia tomar um café. Cadê o café da Eu acho que mataram a mãe dela, pô, porque eles não tem a mãe não. E a mãe dela não deixa ela vir só, né? Cadê a mãe dela? Vindo pra trás. Será? Tá mal agora, né? Quanto dias, eu acho, a mãe dela. Deve estar. Rapaz, né? É, aí tem Eu acho, né? É, aqui, ó.